Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Leandro Santos falando. Seguinte, nesse vídeo eu vou mostrar para vocês aqui que aqui na construção civil em Portugal não tem tempo ruim não. É trabalhar assim na chuva, trabalhar no sol, entendeu? Ainda mais quem ganha por hora. Aí que trabalha, papá. Entendeu? Vou mostrar para vocês aqui os homens trabalhando, alguns, né? Nem todos, porque uns estão trabalhando debaixo da laje e outros estão trabalhando acima da laje, na ferragem. E colocando os carpinteiros colocando aqui o material ainda para poder bater a laje semana que vem. E eu vou mostrar para vocês eles trabalhando na chuva. É, papá, aqui não tem negócio que não vou trabalhar não. Coloca a capa e vai para a chuva trabalhar na chuva. Olha ali, temos dois homens ali. É um carpinteiro, esse aqui é o carpinteiro. Aquele ali é o ferrageiro. Esse carpinteiro, ele tá colocando esse material aqui, ó, para quando bater a laje o concreto não sair para fora, entendeu? Eu esqueci o nome, como é que dá. Ele tá botando isso aqui e tá fazendo acabamento lá do outro lado. Olha lá, carpinteiro e o ferrageiro. Tem mais dois ferrageiros, acredito eu que desceram. Agora vem subindo outro ali, ó, olha lá. E o encarregado desceu e o outro desceu para vestir a capa. Acho que o encarregado também desceu para vestir a capa. O encarregado também pega no pesado, tá? Encarregado ferro. São três. Encarregado e dois homens ali que fazem esses ferragens aqui, ó. Então, eles estão trabalhando na chuva. Vou abrir a janela aqui e vou mostrar para vocês que tá chovendo de verdade. Pera lá. Vamos lá. Olha para isso. Olha o tempo como tá. Olha o tempo como tá fechado. Ó. Tá vendo a chuva cair? Tá vendo? Olha lá. É como eu te falei, não tá chovendo muito forte, sabe? Aquela chuva grossa caindo muito forte, mas tá chovendo razoavelmente, chovendo bem. Sem parar, entende? Um chuvisco bem grossinho. Mas aqui é assim, aqui trabalha na chuva, viu? E no sol principalmente, tá? Aqui não tem tempo ruim não, fim. E aqui, outro detalhe, outra observação. Deixa eu fechar aqui, pera lá. Aí, ó, o vidro como tá molhado. Aqui é o seguinte, como o pessoal, a maioria das obras, a maioria do pessoal que trabalha nas obras ganha por hora, eles têm que trabalhar na chuva, filho. Entendeu? Bota sua capinha e trabalha na chuva. Então, a pessoa que nunca trabalhou na chuva e muito menos trabalhou na construção civil, provavelmente ela pode estranhar e pode até não querer trabalhar nessa área por conta disso aí, entendeu? Eu conheci pessoas que trabalhou, veio do Brasil para trabalhar na construção civil e ele nunca trabalhou nessa área no Brasil. Ele veio trabalhar aqui na construção civil. Ele só durou, acho que foi 7, foi 8 meses. Foi embora do Brasil. Trabalhou aqui, mas trabalhou forçado, entendeu? E aí meteu o pé pro Brasil, voltou. Entendeu como é que é? Já teve outros que eu conheci também, eu conheci, que veio para cá por uma empresa. A empresa trouxe ele, veio para cá. Ficou só 3 meses, ele disse que se arrependeu de ter vindo. Não sei, ele disse que talvez não era a hora dele ter vindo, se arrependeu e aí fez de tudo aqui, a empresa foi e mandou ele embora. Então é isso, né? Cada caso é um caso. Entendeu? Eu tô passando essas coisas porque tem pessoas que não sabem disso. Pensa que aqui, quando chove, para. No Brasil, quando chove, para. Aqui não para, não. Eu tô olhando para baixo que eu tô fazendo uma movimentação ali bem de leve, bem devagarzinho. Então, muitas pessoas não sabem, né? No Brasil não se trabalha na chuva, mas aqui se trabalha na chuva. Principalmente eu falo construção civil, tá? Não é todas as áreas, não. No Brasil não se trabalha na chuva, na construção civil. Até onde eu sei, não. Se eu tiver errado aí, pode corrigir aí nos comentários. Mas não, até onde eu sei, que eu já trabalhei na construção civil no Brasil, não trabalha na chuva. Aqui se trabalha na chuva, se trabalha no sol, no frio e no calor.
Entendeu? Então esse é o vídeo. Vou mostrar ali. Agora tem 4 pessoas ali, ó. Tem um encarregado do ferro, tem 2 armadores ali de ferro e tem um carpinteiro ali. Agora a chuva já cessou. Entendeu? Mas eles andam com a capa ali perto deles ali, ó. A capa fica sempre próximo deles ali. Porque quando começar a chover, eles vestem a capa e continuam a trabalhar ali. Mas como eu falei, se for muita chuva, muito intensa, eles param e descem, entendeu? Mas normalmente eles ficam na chuva, porque eles ganham por hora. Pegou a visão? Então, esse é o vídeo. Vou mostrar um pedacinho ainda do final ali do pessoal ali. Esse é o vídeo. Deus abençoe sua vida, sua casa, sua família. Se cuidem. E nunca pare de sonhar, porque Deus ainda realiza sonhos. Um abraço. Olha lá, ó. Vou dar o zoom aqui pra vocês verem mais de pertinho aí, ó. Tá vendo? 4 pessoas ali, ó. Esse de amarelo aí é o encarregado. E armador também. Ele é encarregado e arma ferro também. Esses 2 à esquerda dele aí é armador também. Aquele de azul ali é o carpinteiro que tá fazendo acabamento ali, ó. Do caixote ali, que vai betonar semana que vem essa laje aqui. Esses pedaços aqui, esses 2 aqui vai betonar. Entendeu? Aí ele tá fazendo acabamento aqui, ó. Dessas caixas aqui, ó. Então a chuva já cessou. Você vê que já parou de chover, ó. O tempo já tá nublado, mas parou de chover. E eles deixam a capa bem próximo deles, a capa aqui, ó. Pra quando chover, eles vestem a capa e continuam trabalhando, entendeu? Então esse é o vídeo. Deus abençoe você, sua casa, sua família. E até o próximo vídeo. Valeu, beijo no coração.